Não, olha o quintal de casa, né, menino? Olha pra isso. Coisa mais linda do mundo. Ave Maria. Não parece fora do Brasil. Eu não me acostumo com essa vista de jeito nenhum. Não tem quem faça me acostumar. Ó. Vou já pegar um spa. Eu amo esse hotel. Um dos melhores hotéis do Brasil, esse hotel aqui do lado de casa, ó. Quando vem a Maceió, fique nele, no Ritz. Ficam sendo meus vizinhos. Olha pra isso. Como é que pode um negócio desse, né? Vou pra Maldivas. Ah, mas mesma coisa. Mesma coisa. O que tem lá, tem aqui. Nosso Brasil é cheio de riqueza natural. Como é que pode um negócio desse, olha? Você não conseguiu nem pular o vídeo, ficou doido, encantado. Olha o azul do céu. Olha, me ofereceram, o povo achando que ia morar em São Paulo, querendo comprar meu apartamento. Ofereceram, sabe quanto? 7 milhões. Não. De jeito nenhum. Era meu sonho ter um apartamento aqui do lado desse hotel. Não vendo de jeito nenhum. Fazer a barba, hein? Dá o grau, né? Magrinho. Eita, gostou, não foi? Preto, seu carro parece um avião. Eu achei bobagem. Pra você, um avião. Você é um avião. É legal, né? Ah, tô gostando também. Legal pra caramba. Cara, tá aí. Para de mexer. Tá, oh, reclina, é, reclina, é. Tá aí um carro que eu gostei, gente, ter comprado esse aqui, ó. Tava jogando o banco pra frente, todo automático, aí. Oh. Televisão 10, televisão sobe. Tem televisão em tudo que é lugar. Meu. Vai pra trás, faz massagem. Ó, vai definir o meu, ó. Depois eu vou parar pra eu ver tudo. Eita, que foi também, eu vou viajar com ele, viu? Você gostou mais que o seu, né? Quero mais saber do meu. Bianca. Acabou. Val, é a saideira, Val. É a saideira, Val. Acabou. Ixi, Maria. Me guardou, me perdoa, hein? Deus, você veio pra mim, por favor. Eu preciso de uma cerveja. E vai tomar a cerveja, sim. Eu tomei banho, viu, Pedro, na TV? Já? É, eu tomei banho seco. Tomou? Tomei. Gente, esse carro tem tanta coisa, eu estou descobrindo ainda. Eu coloquei as cores azul, olha. Aí o carro todo fica azul, ó. Aí vamos lá, eu vou botar vermelho dinâmico, mudou ali, aí. Aí muda tudo, aí. Que massa, deixa eu ver quais cores tem mais. Ultravioleta. Ah. Verde floresta. Ó. Muda todo o design do carro, velho. Aí minha cor, o cara pode escolher a cor que eu quiser montar. Mas eu gostei mais, sabe de qual? Gostei do vermelho dinâmico. Aperta aí em persiana. Aí vai abrindo tudo. Vai abrir do teto. Rapaz, olha o que chegou aqui. Gente, lembrando que o suvaquinho, ele não é meu, tá? A ideia toda dele foi minha, porque eu não gostava de óleo de clareamento. Aí como funcionava o óleo... E aí, mas eu não gostava de passar, porque eu não gosto de óleo mesmo. Aí, então, não é um desodorante comum. Ele só é pra clarear mesmo sua axila. Então, entendeu? Não é só porque é pra ser desodorante, não. É clareador mesmo. Certo? E amanhã eu coloco o link pra vocês do suvaquinho. Olha que lindos. Coisa mais linda, mãe. Entendeu? Dura 3 meses, viu? Aí mandei baixar o preço, que tava alto. Mandei baixar na hora. Oxe, loucura. Entendeu? Mas é um tratamento. Então, por isso que ele... Não é tão baratinho como os outros, mas é porque é um tratamento. Então ele não é meu, eu não sou sócio. Eu sou divulgador e criei todo o formato, sabe? Diga o nome. Suvaquinho. Por isso, amanhã eu coloco pra vocês o link. Mas não é muito lindinho, né?
Pô, pergunta se eu fiz faculdade de marketing, sabia? Mentira, ninguém me pergunta não, mas eu quis dizer. É, mas olha, você vê, é um negócio que já parece que já existe há anos, não é? Olha o nome, Sovaquinho. Interessante, viu? Eu amo essas coisas. Olha. Eita, aqui tá apertado agora. Olha o cheirinho. Eita, sentiu? Eu não sei vocês, mas assim, eu fico me perguntando de pessoas que não gostam de ficar sozinho. Tipo assim, da sua própria companhia. Cara, olha, eu gosto de estar com gente, sabe, eu gosto, mas meu amigo, isso aqui, ó. Tá ligado? O meu momento, essa coisa de tipo, Ave Maria, eu e eu. Sei lá, não tem preço não. Sabe? Você fica aqui só você e você. Óbvio, agora eu tô com vocês, né? Eu falo, mas até antes mesmo. Eu gosto, sabe? Às vezes eu tô com. Do nada eu tô com pessoas aqui, em qualquer lugar que eu amo e tal. Daqui a pouco me diz, ai, vai pra casa, vai pra casa. Mas não é de tristeza, é que tô abusado do povo, não. É que tipo assim, ai, vai ficar com você? Tá ligado aquela sensação gostosa, tipo assim, homem, deixa essas pessoas aí, vai ficar com você. Você está esperando você na sua caminha, na sua casa. Eu sou um cara que, tipo assim, se você disser assim, você vai ficar. Você vai ter que ficar um mês sozinho. Eu ficaria de boa. Entendeu? Assim, não é. Sabe? Ficaria, não era algo torturante. Tem gente que não consegue, tipo assim, ficar 2 dias, sabe, sozinho, né? Não tem isso, né? Eu gosto muito da minha própria companhia, sabe? É importante a gente se amar muito, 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 muito. Mais do que. Tá ligado? É tipo assim, porque tem gente que tá com gente, aí volta pra casa, se não tiver pessoas, fica agoniado, sabe? Aí começa a se sentir que sozinho não basta, né? Não, sozinho não basta, não basta, não basta, não basta. A própria companhia vira tipo um pesadelo. Imagina que torturante viver assim. Não, não, não. Eu amo estar comigo mesmo.